你怎么哭了呢？因为，我是一个很坚强的人，但是面对爱情的时候。嗨，大家好，欢迎来到我的频道 Dominando Umandarin。今天我们要做一件可以说是比较有趣的事情，其实也不太怎么样，但是因为大家一直都在家，不管你出门做什么，都感觉很好玩。是茉莉，起床了。哎，你在干嘛呀？等一下，等一下，早上好。那你在干嘛呀？我在准备我的教材。汉语教材吗？对。我们可以看一下吗？啊，这样啊。对。今天我们要做什么呢？今天我们要去机场接我的妹妹，她刚从美国回来，我们已经有差不多6个月的时间没有见到她。他本来要早点回来，但是因为这件事情啊，大家都知道是什么，他晚了一点。但是他本来也必须在6月底之内回来，因为他的签证要到期了。所以待会儿我们要去机场接他。哦，a gente está aqui arrumando. Na verdade, minha mãe está arrumando o quarto da minha irmã que está para chegar hoje. E aí, mãe, tá com saudade da filha? Muita, claro. Foram tantos meses que ela ficou fora. Ai, não vejo a hora dela chegar. Tem que encontrar o quarto bem arrumadinho. Pois é. Aí, quando ela saiu daqui, não era esse quarto. Aí a gente fez uma reforminha na casa. Aí mudou tudo por aqui. Estamos arrumando as roupas dela, as coisas dela. Tá tudo uma bagunça ainda, mas vai dar certo. So, Mônica, vamos fazer o que agora? 我们现在要做饭。Nossa, que tamanhozão de Eu também coisa. estou com a espinha bem aqui. Mas tudo bem. O meu é o Tsai. 我们今天呢要做米饭、arroz 啊，咋不着？还有西葫芦炒鸡蛋，seria abobrinha com ovo。Gente, é pura coincidência, tá? A gente não faz isso sempre, mas eu já amo carne moída. 还有黑豆。对，就这些。你们有没有见过做饭戴墨镜的人？我为什么？你们马上就知道了。你怎么哭了呢？因为，我是一个很坚强的人，但是面对爱情的时候，非常非常，谢谢你。非常脆弱，你知道吗？爱情啊，给你们解释一下，我没带。爱情也叫切洋葱，切洋葱。gente. Por isso que eu tô de óculos escuro aqui. Eu já vim pra cozinha de óculos escuro pra evitar esse tipo de problema, esse tipo de amor. Gente, é bom ter um microprocessador em casa, tá? Não tenho, aí eu passo por isso. Mas logo, logo eu compro um, porque não dá certo, não. Ah, e outra coisa. O da papá, não gosta de洋葱. Então, eu preciso cortar ela Nossa, Geralmente eu ralo, mas a Karen tá usando ralador, então. esse amor aí tá começando a arder os meus olhos também. Gente, se essa música não valeu seu like, não sei mais o que que vale. Então, por favor, curtam aí. Era pra minha irmã chegar 1h50. 1h35 ela avisou que chegou, a gente nem saiu de casa. Agora a gente vai sair às pressas pra ela buscar ela. Ainda bem que o aeroporto fica só a, sei lá, 7 km daqui de casa. Então bora correr, né? Bora. Coitada, ela já tá viajando há mais de 48 horas. Mas bora, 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 que a gente tem que correr pro aeroporto, né, Mônica? Bora. Oi, sim.
Gente, a mala de mão, teoricamente, só pode entrar com o quê? 10 quilos, não né? Não sei, ninguém me falou isso. Ela colocou 13 na mala de mão. Tudo bem. Coube, sim, é isso que importa. Ninguém pesa mala de mão. Ninguém exatamente, pesa, ninguém pesa. Tá cabendo e a coisa lá dentro. Gente, ninguém vai mandar ela chamar. Chama ali o... Vocês vão ver, uma surpresa. Vocês nem sabem. Então tá bom. Que bom. Que é isso? Ah, como foi sua viagem? Ó, gente, deixa eu começar, né? Óbvio, o aeroporto de Los Angeles é horrível. Não tem nada. Gente, ela ficou 24 horas no aeroporto de Los Angeles só. Só tinha Starbucks aberto. 3, terminal 2, 4 e 6. E eu tinha que ficar andando com mala de um lado do outro. Por quê? Porque não tinha um negocinho de empurrar. Porque você tinha que pagar pra isso. Ah, nossa. Tá bom, gente. Não sei se vocês conseguem ver. Meu cabelo. Mas 3 dias direto de máscara. Dá uma oleosidade. Dia e noite, né? Dia e noite, sem tirar. Dá uma... E assim, você tomar banho, então assim, oleosidade. Mas ela não tá fedida não, tá? Só pra avisar. Oleosidade, não sei se dá pra ver. Dá, olha só meu nariz. Olha o meu nariz. Gente, dá pra fazer comida com esse gente do céu, que peso. Nida, ela se chama, né? Eu dei rifu. Chung-e-chi. Mona Lisa? Eu amo a Amada. Que tada. Oh, tada, Yoliu! Ai, que bonitinha! Ai, que bonitinha! Ganhou um presente! Pauli, raio chamana. Que o tio de lifu. Que o tio de lifu. Mal chegou. E já começou olha a tirar só. Tudo, bagunçar tudo. Olha só, eu achei isso fofo. Sim. Nossa, dá até um calor só de olhar. Cíntia, você tem quanto tempo para comer as coisas? Chapo 6 meses. Você mais lembra das coisas que você quer comer? Não tem uma coisa que eu quero comer. Eu quero comer a minha mãe. Mas eu vou falar pra você, isso não é a minha mãe. É a minha mãe. Eu vou fazer. 这个游戏这个怎么玩呢？哎呀，用火车你要从一个地方走到另一个地方，目标是什么呢？如果你去个很远的地方，你就要得很多分数，就是这样。嗯，好吧，那我们晚一点要玩这个游戏。 但是只能五个人玩，只能五个人，两个到五个人，而我们是六个人，所以你看着我们玩就行。我有个好主意，他不玩，我们玩。我当然要玩。诗茉莉，现在我们要干嘛呢？又要做饭。我们要做 pastel， 对 ，vai ser pastel de carne moída， carne moída com azeitona， queijo e 香蕉， 香蕉 banana。 E, gente, uma curiosidade. A gente fala que pastel é chinês, mas, sinceramente, eu nunca vi pastel na China. Nem desse jeito e nem de outro jeito. Então, assim, só pra avisar. Não sei por que surgiu esse Não sei nem como fala pastel em chinês. Que não tem. Exatamente. 2 horas depois. E aqui está os pastéis bonitos e eu tenho certeza que vão estar deliciosos. Tem um deformadinho ali atrás, mas nada não. Estamos terminando de fritar os últimos ali. Delícia. Estamos comendo aqui, realmente ficou uma delícia. Eu tô vendo que minha espinha tá imensa. Pessoal aqui, ó, dá um tchauzinho. Mônica, você tinha um recado importante pra dar, né? Como que eu sou educada? Então, dê o seu like. Não, é, dê o seu like, isso. E se inscreva no canal. E até a próxima. 再见! 再见!